Ferroviário de Maputo e Costa do Sol era de resto o clássico da Jornada 7 do Campeonato Nacional de Futebol. As duas equipas vinham de vitórias animadoras na jornada anterior e entraram a equivaler-se, mas foi o Costa do Sol que tentou dominar a partida. Nesta jogada, por exemplo, o capitão Isaac e falha a emenda naquela que foi a primeira oportunidade de golo. O Ferroviário de Maputo tentou sacudir a pressão, mas aqui esteve muito bem o guarda-redes Vitor, que conseguiu uma das melhores defesas da tarde. A fechar a primeira parte, foi uma vez mais a equipa canarinha a desperdiçar uma oportunidade de inaugurar o marcador. Com o nulo, foi-se ao intervalo. A segunda parte foi muito mais dinâmica, com as duas equipas à procura do golo, mas foi na sequência de um pontapé de canto que o Costa do Sol conseguiu o caminho certo para violar a baliza adversária. Mbulu foi o autor do golo. 5 minutos depois, voltou a sair o Costa do Sol a dilatar a vantagem, jogada até pela combinação com Danilo, a finalizar com perfeição. O Ferroviário de Maputo veio a reduzir a desvantagem na sequência de um livre direto. Bola colocada no centro do barulho, os jogadores locomotivas ganharam a batalha nas alturas e para o 2-1 final. Esta é a terceira vitória do Costa do Sol no campeonato e passa a somar 10 pontos na 7ª posição da tabela classificativa. Pronto, a supremacia do Costa do Sol acho que não deixa dúvidas a ninguém, a capacidade do Costa do Sol não deixa ninguém, mas continuamos a pecar, como pecamos hoje outra vez na finalização, e é isso que nos faz ter às vezes resultados positivos. E hoje também, com essas oportunidades que tivemos, poderíamos ter um resultado mais dilatado. Face ao volume de jogo que o Costa do Sol teve, acho que não deixa dúvidas, e pronto, uma boa equipa, muito bem orientada pelo João, gosto muito de jogar com ele, mas pronto, acho que foi claro para todos que o Costa do Sol é um digno vencedor e só poderia ser vencedor hoje, nesta tarde aqui de futebol. Eu acho que foi um bom jogo, um jogo emotivo, os bons jogos não são apenas aqueles que nós ganhamos. Nós perdemos o jogo, mas mostramos que de facto tínhamos competência para sair daqui com os 3 pontos. Numa partida em que entramos mal, os nossos jogadores interpretaram mal aquilo que era o nosso plano de jogo. Tínhamos de dar iniciativa de jogo ao Costa do Sol, só que demos iniciativa demais. E o Costa do Sol foi crescendo, daí a primeira parte que se justifica que o Costa do Sol teve algum ascendente. E paradoxalmente o Costa do Sol não conseguiu marcar nessa fase. Viemos a segunda parte com uma lição muito bem estudada, vimos e colmatamos os nossos erros, assumimos o jogo, tomamos conta do jogo. Podíamos ter marcado 3, 4, até 5 golos, não conseguimos. E quanto menos se esperava, sofremos 2 golos de rajada. Se não me engano, foram em 3, 4 minutos 2 golos do Costa do Sol. O campeonato continua a ser liderado pela ABB, única equipa que ainda não conhece o sabor de uma derrota, com 19 pontos.